E ontem, gente, familiares e amigos se despediram, né, do José Cardoso Filho. O Cardozinho, como era conhecido, o Rodrigo Lucas, ele preparou uma reportagem pra gente, falando um pouco mais como foi essa despedida. Uma das vozes mais marcantes e mais populares do rádio de Três Lagoas se calou nesse fim de semana. O programa Domingão na Fronteira, a partir de agora, já estamos transmitindo ao vivo. O velório do comunicador e radialista Cardoso Filho foi marcado por muita emoção e muitas homenagens. Vários amigos que fizeram parte da vida de Cardoso foram à Capela Cardãs para se despedirem do locutor. Eu era amiga dele de muitos anos atrás, quando a gente ainda era jovem ainda, né? Eu sou daqui de Três Lagoas, filha lá de Santa Luzia. E eu tinha ele como um parente. Gostava demais dele, muito. Ele era um amigo, era pra tudo. Ele sempre estava me acudindo, você entendeu? Na hora dos meus apertos, na hora das alegrias. Então eu tenho ele como um parente. Ao longo de todo o velório, companheiros de trabalho também prestaram a sua homenagem ao amigo das manhãs do rádio. Eu tinha um bordão dele que eu gostava muito, até brincava com ele muito sobre isso. Ele falava assim, ó, não importa com quem você dormiu, o importante é que você está acordando comigo. E ele fazia desse bordão a alegria mesmo, né? Ele transmitia todos os dias, não só para os ouvintes, mas para todos aqueles que conviviam com ele. O corpo do comunicador foi sepultado no cemitério municipal de Três Lagoas. Amigos, familiares, ouvintes vieram prestar a sua última homenagem àquele que marcou e marcará para sempre a história do rádio Três Lagoense. O prefeito de Três Lagoas, Ângelo Guerreiro, falou sobre a saudade que Cardoso irá deixar, não só no rádio de Três Lagoas, mas de toda a região. Realmente é uma perca muito grande para Três Lagoas e toda a região, né? Cardoso era um grande comunicador, tinha milhares de ouvintes, seguidores, vai deixar muitas saudades a todos nós três lagoenses e com certeza muitos paulistas também que pude até ter a oportunidade de conversar no momento com alguns que aqui estão fazendo a sua última despedida a esse grande herói que lutou muito contra o câncer, né? E realmente foi um dos comunicadores que vai ficar marcado na história de Três Lagoas. Cardozinho, como era carinhosamente conhecido entre os amigos, era feliz fazendo o que gostava de fazer, levar alegria através do rádio, com as mais belas músicas. E música não faltou em sua despedida, já que amigos incentivados e apoiados por ele durante toda a sua carreira fizeram uma serenata com as músicas que ele tanto amava. Um momento de muita emoção e comoção. Ele valorizou a nossa cultura, né? Sertaneja, chamamezeiro, as nossas músicas raiz do nosso estado do Mato Grosso do Sul, né? Então, para mim, principalmente, que era um amigo muito assim envolvido com ele, e família também, né? E eu até agora estou muito sensibilizado, emotivo, porque não vai ser fácil. Você passar assim, principalmente né, nesse último trabalho dele, né? E olhar para lá, saber que ele não existe mais. Porque a nossa esperança, com todo esse tratamento, há 12 anos que a gente vem acompanhando, que nas horas que ele dava assim, uma melhorada, ele vinha para o estúdio, convidava a gente para cantar, né? E agora a gente tem aquela noção que parece que vai acabar. Eu era taxista quando eu entrei no grupo RCN, que era a TV Concórdia. Eu era motorista. Depois o Cardoso entrou. 2 anos que eu estava lá, o Cardoso entrou. E o Cardoso, em termos de locutor, de ser humano, ele deixou um legado tão grande que se cada um se espelhasse no Cardoso Filho, eu digo para todos os meus colegas de trabalho,
vai ter um futuro brilhante. Porque o Cardoso deixou o aprendizado dele para nós. Só resta nós colocar em prática. Cardoso incentivou desde os mais experientes até mesmo os que estão começando agora na música. O pequeno Samuel é um exemplo disso. Ele foi lá na casa do meu avô e eu peguei minha sanfoninha verde e toquei. Comecei a tocar lá e eu mostrei pra ele. E ele gostou? E ele gostou, ele falou que eu tô bom. Antes de partir dessa pra melhor, né? E ele falou que eu tô indo bem pra coisar muitas coisas, né? Ter chamamé, essas coisas. E eu tô muito feliz com essas coisas que ele falou pra mim antes de falecer. O rádio perde uma referência que agora passa a contar histórias do céu. O seu legado nunca sairá da nossa mente e principalmente de nossos corações.